aqui eu vou trazer para vocês um exemplo sobre permutação, tá? Só que permutação com repetição. Então, eu selecionei aqui uma palavrinha, que é a palavra abelha. Eu vou fazer a permutação dessas letras, tá? E aí eu vou formar vários anagramas. Anagramas são palavras que fazem sentido ou não fazem sentido nenhum, tá? Então, aqui, ó. A palavra abelha, inicialmente, basta contar quantas letras tem a palavra abelha. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis letras. Então, isso aqui vai ficar um B, seis. Por que P? P de permutação. Seis, porque são seis letras. Então, estou permutando seis letras, tá? Agora, eu vou analisar as letras que se repetem. Quem está se repetindo aqui é o A. Tem quantos A's? Dois. Então, isso daqui vai ficar um P... 2. Tem outra letra que se repete? Não. Então aqui fica só um P2 aqui embaixo. Agora eu vou trocar isso daqui pelos fatoriais. O P6 é 6 fatorial. O P2, 2 fatorial. Aí agora é o seguinte, a gente vai fazer uma simplificação de fatoriais. Você vai desenvolver o fatorial maior até chegar no fatorial menor. Então fica assim, ó, 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2. Coloca o símbolo do fatorial. Parei no 2 fatorial, por quê? Porque aqui embaixo, ó, tem um 2 fatorial no denominador. Então aqui no denominador, 2 fatorial. Cancela esse 2 de baixo com o 2 de cima. Aí o que vai sobrar? Essa multiplicação aqui, ó. E aí eu vou multiplicando agora e anoto o resultado. Então, 6 vezes 5, 30. 30 vezes 4, 120. 120 vezes 3, 360. Então, vai dar 360 anagramas. Então, são 360 palavras que fazem sentido ou não, que são denominadas como anagramas. Tá bom, galera? Um abraço para vocês. Dá um joinha. Galera ainda no meu canal, não se esquece de dar um joinha. Se inscreva nesse canal caso você já não seja inscrito, tá bom? Então compartilha aí com a galera. Vamos fazer esse canal crescer. Um abraço. Boa tarde, pessoal. Hoje eu vou resolver com vocês um exercício sobre permutação, tá? Permutar vem da palavra trocar, embaralhar. E o que que a gente vai trocar aqui, galera? Ó. A gente vai trocar a ordem das letras e vai formar palavras diferentes. Palavras que fazem significado ou não fazem significado nenhum, tá? E elas são denominadas como anagramas, tá? Ó, a palavra que nós vamos utilizar é a palavra do meu nome, claro, meu nome, né? Edson, tá? Deixa eu só fazer a leitura com vocês, ó. Com as cinco letras da palavra Edson, podem ser formados 5 fatorial. São 120 anagramas. Por que é um 5 fatorial? Para você determinar o total de anagramas dessa palavra aqui, é só você contar quantas letras tem essa palavra. Então tem 1, 2, 3, 4, 5. Então você vai desenvolver um 5 fatorial. Caso tivessem 4 letras, seriam 4 fatorial, tá? Repare que as letras, elas são todas diferentes, elas não se repetem. Se as letras se repetirem, a maneira já é uma maneira diferente de se resolver, bom? Mas depois eu faço um desses com vocês, tá? Então aqui, ó, dá 120 anagramas, só fazer alguns exemplos para vocês verem, tá? Então esse daqui pode ser considerado um anagrama, ó. Partindo das mesmas letras, eu formo palavras diferentes. Então, essa é uma palavra. Outra palavra é N-O-S-E-D. Esse é um outro anagrama, tá? Então, eu posso escrever vários deles. Caso eu escreva todos, nós vamos chegar a um total de 120. São muitos, né, galera? São muitos, tá? Se a gente seguir uma regrinha, dá até para escrever todos eles, mas aí vai dar um trabalhão. A gente não vai fazer isso agora, tá? Ó, se esses anagramas forem colocados em ordem alfabética, então, do A até o Z, tá? Como um dicionário, o anagrama que ocupa a posição 50, 50ª posição, começa com que letra? Então, imagine o seguinte, eu vou organizar todos esses anagramas, tá? Então, como que você organiza os anagramas? Partindo dessa palavra, que é a palavra Edson,
Você vai olhar aqui a ordem das letras, de acordo com o alfabeto, tá? Quem vem primeiro aqui? Letra D. Depois vem a letra E. Aí depois vem o N. Depois o O. Depois o S, tá? Então, com a letra D. Caso eu escreva alguns anagramas com a letra D. Então, começando com D, eu vou escrever D, S, O, E, N. Esse é um anagrama. Outro anagrama com a letra D. D, O, S, E, N. Esse é outro anagrama. Escrevendo todos que iniciam com D, quantos eu consigo escrever começando com D? Só a gente fazer o seguinte, galera. Se o total são 120 anagramas, e aqui nós temos 5 letras, o que significa? Que eu pego 120 anagramas e divido por 5, vai dar 24. Então, são 24 anagramas começando com a letra D. Então, se eu for escrever todos aqui que começam com a letra D, eu vou escrever 24. Começando com a letra E, quantos que eu vou conseguir escrever? Esse já é considerado um anagrama, né? Começando com a letra E, serão também 24. Começando com a letra N, 24. A letra O, 24. Letra S, 24. Então, cada um aqui dá 24. Somando 24, 24, 24, vai dar 120 no total, tá? O exercício, ele quer saber o quê? O 50º anagrama. Então, vamos lá. Quem ocupa a posição 50? Se nós temos 24 anagramas começando com a letra D, 24 com a letra D, que é a primeira letra aqui de acordo com a ordem alfabética, tá? Então, a letra D, nós temos 24. E com a letra E, mais 24 anagramas. Então, somando 24 que começam com a letra D, 24 que começam com a letra E, dá 48 anagramas, tá? Eu quero 50, quem ocupa a posição 50, tá? Então, tá faltando quantos? Tá faltando só dois. Então, já vai para a próxima letra. De acordo com a ordem alfabética, quem vem aqui, ó, seguindo essa linha aqui, quem vem depois da letra E? N. Então, o N. Então, o anagrama aqui da 50ª posição, que ocupa a posição de número 50, ele vai iniciar com a letra N.